Você dá para chamar o Dr. Piotr para fazer comigo também agora, nos vocais. Gostei da passagem de som do Piotr. Ô Piotr, você não quer cantar, Piotr? Eu canto a Transilvânia. Tá, o Piotr vai cantar a Transilvânia, então. Ô Bruno, complete a frase. Toma Fanta aqui. É, levanta mesmo. Eu gosto de tomar Fanta, cara, juro por Deus. E levanta mesmo.